A garota e sua melhor amiga abriram a primeira loja juntas, mas ela pediu ao pai para pedir dinheiro ao seu chefe mesmo assim. Embora o pai do operador de lareira não tivesse muito dinheiro, ele estava disposto a dar o dinheiro a ela até que sua filha tivesse uma vida boa. A menina, com sua aparência doce, rapidamente encontrou um namorado. No entanto, sua melhor amiga tinha inveja de sua beleza e frequentemente gritava com ela. Apesar de estar infeliz no trabalho todos os dias, a garota não se importava, porque seu objetivo final era se casar com o belo rapaz, que por acaso era amigo de Jack. Um dia, quando a filha de Jack foi visitá-lo a garota em sua casa, ela ficou chocada ao encontrar Chico abrindo a porta. Isso a irritou muito. Para arruinar a reputação da garota, ela foi para